A JRC Informática atua há mais de 13 anos no mercado de tecnologia, com as melhores marcas. Toda a linha de móveis e cadeiras para escritórios, vendas de servidores, computadores, notebooks e impressoras. Linha completa de acessórios para games, com montagem e personalização do seu PC para jogos. Assistência técnica especializada, representante autorizado, MHNet Telecom, com internet fibra ótica para Joaçaba e Ervaldo Oeste. JRC Informática, soluções em informática para facilitar sua vida. Olá, bom dia, um grande abraço para você, são 10 horas e 25 minutos, estamos iniciando o nosso Live News de hoje, um pouquinho atrasado em relação ao nosso horário normal aí, mas às vezes isso vai acontecer em virtude de fatos extraordinários, excepcionais, que a gente acaba levando para vocês que estão sempre acompanhando aqui o nosso Live News. Então, bom dia para todos que já estão registrando a sua audiência, espero que todos tenham passado um bom final de semana, né? Estamos chegando aí com os trabalhos do João Kleber também na edição e no corte aqui do nosso Live News e começando com uma informação que nós nos atrasamos um pouquinho em função dela. Estivemos há pouco na BR-282 aqui em Joaçaba, onde o Corpo de Bombeiros se deslocou para atender um acidente de trânsito que envolveu um caminhão e 3 veículos de passeio. Temos imagens para mostrar para você do local do acidente, já vamos rodar aí. Essas são as imagens, você vê aí do local, tem a marca da freada ali na pista, um caminhão que fazia sentido Catanduvas-Joaçaba, ali existem obras nesse local, esses veículos estavam parados em uma fila, esse caminhão não percebeu, veio em alta velocidade, bateu atrás desse veículo aí, esse veículo bateu contra outros dois que estavam à sua frente e o caminhão então acabou tirando. O motorista conseguiu tirar, os danos foram de grande monta, principalmente nesse veículo que foi atingido por primeiro. Depois é um veículo com placas de Jaborá e dois com placas de Joaçaba, se não me engano, né? Daqui a pouquinho a gente apura as informações no portal Éder Luiz para você. Pode dar uma olhada aí nos veículos. Havia no veículo de trás foi atingido, havia duas pessoas, pelo menos um dos ocupantes ali ficou com dores pelo corpo devido à batida muito forte, né? Ele estava usando o cinto de segurança, mas foi muita sorte realmente, porque o motorista conseguiu tirar esse veículo, embora teve uma desatenção muito grande, não viu que havia fila à frente, ele conseguiu tirar o veículo, bateu de forma lateral, como a gente pode ver aí no caminhão, tirou da pista e por pouco não foi uma consequência bem mais grave nesse acidente, eu repito, registrado agora há pouco lá em frente ao CPJ, aqui em Joaçaba, na BR-282. Eu repito que no local existem obras que estão em andamento, né? A gente pegou aí dois pontos de parada por causa dessas obras, né? Então, o pessoal acaba liberando o trânsito, segura, libera o trânsito e numa dessas paradas aí foi que aconteceu essa batida. Então, repetindo para você, os veículos estavam parados em frente ao CPJ, um caminhão que fazia o sentido Catanduvas-Joaçaba veio em alta velocidade, o motorista não percebeu os veículos à sua frente, embora seja uma reta aí, chegou em cima, quando ele tentou tirar ainda bateu na parte de trás de um dos veículos. É um Cadete isso aí, João, me parece? Não, né? É um Astra, né? É um Astra. Bateu nesse Astra e esse Astra, então, ele bateu no veículo da frente e o veículo da frente bateu em mais uma estrada que teve os menores danos ali neste caso, né? Mas o Astra foi o mais prejudicado nesse acidente. Eu repito, estavam duas pessoas em seu interior. Nenhuma delas se feriu, né? O carona desse Astra, pelo menos a princípio, ele reclamava de dores pelo corpo. O Corpo de Bombeiros esteve lá no local atendendo essas vítimas, mas ninguém precisou ser encaminhado ao Hospital Universitário Santa Terezinha para atendimento, nem a UPA lá de Ervaldo Oeste. A gente chama atenção, então, quem está trafegando aí pela BR-282, muito cuidado nesse trecho, aliás, em vários trechos aí existem obras que estão em andamento.
na BR-282, né? Existem filas. A primeira parada que a gente observou, ela está um pouco adiante do posto da Polícia Rodoviária Federal aqui de Joaçaba, na região ali da Lombada Eletrônica, né? Que tem entrada ali para a comunidade, se não me engano, de Santa Clara, né? Então ali existe uma parada. Mais à frente, então, em frente ao CPJ, a outra parada, e os motoristas têm que ter bastante atenção, bastante cuidado nesse trecho, nesse acidente aí. Felizmente, as vítimas não sofreram ferimentos, né? O Corpo de Bombeiros esteve lá no local, conversou com as vítimas, que não precisaram ser levadas para atendimento médico, né? Mas foi por muita sorte mesmo, esse caminhão. O motorista, um tanto desatento, só viu a fila quando estava em cima, quando tirou, bateu aí na traseira desse veículo Astra, e o Astra bateu em outro veículo que estava à frente, e esse outro veículo, por consequência, bateu em um terceiro veículo. Esse Astra com placas de Jaborá, repito para você, acidente por volta de 9 horas e 50 minutos de hoje, na BR-282, trecho aqui de Joaçaba, né? Muita atenção, pessoal, muita atenção aí nesse trecho, muito cuidado com as obras que estão em andamento, e a gente realmente fica preocupado um tanto com relação a isso, né? Porque nunca se sabe quando um motorista pode vir com desatenção e causar um acidente como esse. Nós estivemos lá acompanhando agora há pouco, eu repito, ninguém precisou ser levado ao hospital. Esse é o registro que nós fizemos em frente ao CPJ na BR-282. Vamos aqui registrar então a audiência da Vanusa. Bom dia para a Vanusa. Tininha também, bom dia. Ana dos Santos de Campos Novos. Alô, Ana, bom dia para você. Campos Novos deve estar bem mais frio do que aqui em Joaçaba, né? Hoje pela manhã 7 graus aqui em Joaçaba, tivemos geada no estado, agora temos aí 12 graus, né? Então se cumpriu aquilo que a meteorologia dizia desse frio pela manhã. Bom dia para a Rejane, para a Giselda e para a Gislaine, que estão conosco acompanhando o nosso Live News nesta manhã de segunda-feira aqui pelo Portal Eder Luiz. São 10 horas e 32 minutos, vamos a um rápido intervalo comercial, na sequência voltamos para falar da rótula, né? E eu quero a sua opinião, a rótula instalada aqui em Joaçaba para desafogar o trânsito na região da antiga rodoviária. Então daqui a pouquinho a gente volta para falar mais, até já. A JRC Informática atua há mais de 13 anos no mercado de tecnologia, com as melhores marcas. Toda a linha de móveis e cadeiras para escritórios, vendas de servidores, computadores, notebooks e impressoras. Linha completa de acessórios para games, com montagem e personalização do seu PC para jogos. Assistência técnica especializada, representante autorizado, MHNet Telecom, com internet fibra ótica para Joaçaba e Ervaldo Oeste. JRC Informática, soluções em informática para facilitar sua vida. De volta com o seu Live News, você que nos acompanha pelas redes sociais do Portal Eder Luiz, sempre com muitas informações, muitas novidades para você do final de semana. Nós estamos aqui repassando as informações deste começo de semana, né? Um começo de semana de frio, como eu disse, em toda a região. E o final de semana com chuva foi marcado por vários acidentes aqui na nossa região, né? Vários acidentes acabaram sendo registrados nas rodovias estaduais e principalmente nas rodovias federais, na BR-282, assim como em todo o estado de Santa Catarina, né? A gente passou o final de semana postando informações de acidentes, gravidade elevada de alguns deles aí, né? Até mesmo aqui em Joaçaba. Tivemos lá em Xaxim um acidente envolvendo um veículo de Ervaldo Oeste. O veículo capotou lá na BR-282, a informação está no portal Eder Luiz. Havia apenas uma motorista, a motorista que acabou se ferindo, né? Ainda na sexta-feira houve colisão frontal na BR-282 em Catanduva, ou melhor, no sábado, né? Enfim, preocupação grande aí com relação ao que aconteceu no final de semana. Aliás, na sexta-feira nós tivemos também um incêndio que atingiu o frigorífico Bazotti em Erval Velho, na divisa ali entre Lacerdópolis e Erval Velho, esse incêndio de grandes proporções, e o pessoal do frigorífico Bazotti enviaram uma nota a respeito dos fatos que aconteceram lá. Segundo eles, a ocorrência de um incêndio em sua planta industrial por volta do meio-dia, de origem ainda não identificada, e o incidente iniciou no setor de defumados,
alastrando-se por outras partes, mas principalmente pela linha de abate de bovinos, tendo sido completamente controlado por volta das 15 horas do mesmo dia. No esforço de combate, segundo essa nota aí do frigorífico, 14 pessoas, entre elas os próprios proprietários da empresa, colaboradores e vizinhos próximos ao local, foram hospitalizados em decorrência da inalação da fumaça provocada pelas chamas. Na data de hoje, no sábado, né, quando eles divulgaram, todos já estão com quadro estável de saúde. Apesar das grandes proporções dos danos materiais, graças ao extraordinário esforço dos colaboradores do Corpo de Bombeiros de Joaçaba e Capinzal, da Polícia Militar e da comunidade de Erval Velho e Lacerdópolis, a empresa informa que já ontem estava retomando as atividades de alguns dos seus setores. Desculpem, estava retornando ainda no sábado, né? A todas essas pessoas que de alguma forma colaboraram ou seguirão colaborando, a empresa registra seu profundo agradecimento. E a empresa registra que nos seus 36 anos já passou por momentos assim e que com certeza dará a volta, e a gente também acredita que o frigorífico Bazotti dará a volta e vai ter aí com certeza um caminho de muito sucesso pela frente, né? A gente espera esse incidente que aconteceu na sexta-feira lá em Lacerdópolis. Bom dia aqui para o engenheiro Giovan, para o Leomar, para a Marlene, para a Elaine e também para a Marlene Artifon e para a Clair Bessen, que estão com a gente. Bom, vamos falar da rótula da rodoviária aqui em Joaçaba. A fase de testes iniciou na última semana, né, gente? Então há preocupação ainda com relação ao pessoal não ter entendido muito bem. Nós fizemos uma live lá do local. O que você achou da rótula? Vamos rodar algumas imagens aí. O que você achou da rótula da rodoviária, da implantação, do funcionamento? Está indo bem, na sua opinião? A gente tem as imagens aí que mostram o local, aí é quando entra do bairro Santa Teresa, né? Não vai mais reto, tem que dobrar à direita, passar em frente à antiga rodoviária para pegar a rótula, né? Não pega aquele local onde havia estacionamento ali, porque ali não existe mais estacionamento, então, naquele local. Aí é o sentido de quem vem de Luzerna e entra na rótula, né? Então ali a gente vê aí até mesmo o pessoal continuava estacionando, né? A Polícia Militar esteve no local orientando as pessoas. O único problema, a gente vê ainda que alguns motoristas ainda fazem a conversão errada aí, né? Não pode pegar à esquerda quem vem da ponte de Erval do Oeste, esse motorista foi à esquerda, né? Então algumas questões de desatenção dos usuários ali no local e outras questões que precisam ser revistas pela prefeitura, como, por exemplo, um ponto de ônibus em frente a uma empresa de decoração, né, quem vem sentido de Luzerna, esse ponto de ônibus, quando os ônibus param ali, acaba trancando o trânsito, acaba dificultando o tráfego de quem está vindo no sentido Luzerna e não dá vazão a essa rótula, né? Então, a prefeitura ali naquele local vai ter que repensar esse ponto de ônibus, vai ter que ver o que vai ser feito, né? Os motoristas que vêm do sentido centro de Joaçaba, sentido Luzerna, no Erval do Oeste, têm que respeitar a preferencial. Alguns a gente via ainda, talvez, né, por não saberem da existência dessa rótula, numa velocidade mais elevada, tinham que frear bruscamente ali, isso, a preferência de quem está na rótula, sentido de quem vem de Erval do Oeste também. Ainda existe algum problema, principalmente para os caminhões maiores, as carretas e bitrens que vêm ali naquele local, porque existem esses obstáculos aí onde estão os semáforos, ó. Você pode observar aí, ó, não sei como é que se chama aí, esse obstáculo, enfim, né, onde está o semáforo, ele acaba dificultando a manobra de caminhões ali em cima, nesse local, né? Então, precisa ter atenção, você vê que os motoristas param, né? O trânsito ele acaba fluindo de uma maneira melhor. Em cima da ponte, a gente viu em algum momento que existia uma concentração maior de veículos, mas essa concentração ela se dispersa rapidamente, né? Então, não fica mais aquele tempo enorme de fila, até forma algumas filas, mas ela dispersa rapidamente. O maior problema é sentido Luzerna, com certeza, porque ali os ônibus, quando eles estacionam para pegar as pessoas, acaba definitivamente trancando o trânsito ali. Então, a rótula não ajuda muito nesse sentido, né? Quem vem do centro, tranquilamente, né? Só parar na rótula. Deixa eu ver aqui as opiniões. A Gislaine diz o seguinte: outra situação é que os organizadores devem observar os semáforos, com certeza. É um teste, né, gente? Como a gente disse há alguns dias,
Trata-se de um teste e por isso é importante as pessoas ficarem atentas. A prefeitura está testando nesse local. Nesse momento é interessante observar a sinalização de pare no chão, né? A preferência é sempre de quem está na rótula. É importante que as pessoas deem essa atenção. Quem está contornando a rótula tem a preferência, mas a gente vê que muitos motoristas já estão observando, já estão tranquilos com relação a essa situação, né? Então, de fato, o trânsito está fluindo ali naquele local. A gente observou que há uma fluência do trânsito, que os motoristas, a maioria já entendeu como é que funciona. Ali no Frei Rogério, que era um problema sério para quem descia, né? Agora desafogou definitivamente. O Ademir diz, difícil uma rótula onde algumas das mãos têm uma única mão. Aí só param os carros, aí não flui o trânsito. Diz o Ademir aqui na opinião dele. A Vanusa, por que não usa onde era o embarque e desembarque de passageiros para os ônibus na rodoviária? A Luana, outra situação, tem alguns motoristas que vêm para Joaçaba passar pela frente da rodoviária, tem alguns motoristas que não estão passando. Realmente, quem vem do bairro Santa Teresa tem que vir em frente à antiga rodoviária. Agora, a única mão ali, quem desce do Frei Rogério não pode mais passar ali. Aquele acesso é unicamente para quem vem do Santa Teresa. O Marcos Batista. Bom dia, um grande problema é que os ônibus não estacionam no devido lugar, sempre param no meio da via e isso dificulta bastante. Marcos, isso é com relação àquele ponto de ônibus que a gente comentou agora há pouco, né? Eu acho que até tem uma opinião aí de um motorista no final aí, João, para a gente ficar atento, né? Depois isso aí, a gente vê a Polícia Militar orientando aí no local. Acho que daqui a pouco vem a opinião desse motorista que a gente colheu no local para ver o que ele achou do trânsito, né? A polícia estava orientando quando a gente... analisando assim, vamos ouvir. Primeira vista, acho que vai melhorar bem o trânsito, vai fluir mais rápido, né? Toda hora movimentação, né? Você acha que vai ter algum problema aqui no sentido de quem vem de Joaçaba para Luzerna, é isso? A primeira vista, né? Vamos analisar na hora que tiver mais fluxo, né? Uhum. Mas eu acho que a mudança sempre é bem-vinda, né? O pessoal precisa ter atenção, né? E vai da consciência do motorista, né? Tomar consciência e, aos poucos, entendendo que a mudança é para melhor, né? E eu moro no Santa Teresa, eu acho que vai melhorar também pro pessoal do Santa Teresa que desce do Frei Rogério, sempre tem o trânsito parado, o pessoal não dá preferência e esse fluxo direto vai liberar, né? Essa opinião de um usuário que estava lá no local, deixa eu ver se tem mais gente aqui. Falando, Elizabeth, os motoristas devem ter consciência de que a preferencial sempre é de quem sai da rótula, assim o trânsito vai fluir, com certeza, Elizabeth. O Aurivan Moraes, tem que ter canalizações? Não entendi qual foi o comentário que você quis fazer nesse sentido, Aurivan, mas está registrado aqui. A Luana Zanella, ponto de ônibus, poderia ser aí onde era o estacionamento? Eu acho que não, porque ali vai ser mão para rotacionar, talvez em frente à rodoviária. Tranca um pouquinho de quem vem do Santa Teresa, mas quem sabe ali, porque ali não é a rótula, né? O José Otávio Cagliari Filho, nosso amigo Tuti, bom dia, Éder. Ótimo esse acompanhamento da nova rótula e opinião de todos para que a mudança seja para melhor. É para isso que a gente realmente está aqui, né? Para colaborar. Acredito que seja muito importante essa opinião dos nossos leitores, dos nossos seguidores. Como eu disse, estive lá no local, conversei com as pessoas aprovaram no aspecto de que flui mais o trânsito. Problemas, eu repito, esse ponto de ônibus em frente à empresa ali de decorações, né, que não está adequado, a prefeitura vai ter que pensar, quem sabe colocá-lo ali na frente da antiga rodoviária, né, é uma sugestão, é uma possibilidade. E também aquele obstáculo que existe no meio da pista onde fica o semáforo de quem vinha sentido Luzerna e Herval do Oeste, né? Tem um obstáculo, esse aí, ó, exatamente esse. Por quê? Porque as carretas, os bitrens que vêm ali do sentido Herval do Oeste, acabam tendo que se atravessar totalmente na pista para fazer a conversão deles ali e seguirem. No mais, existe espaço para trafegar tranquilamente, o trânsito está fluindo, enfim, eu acredito que as pessoas
estão aprovando, né? Tem que ter cuidado, gente. Não adianta, é uma rótula, né? A gente aqui em Joaçaba tem que aprender a andar na rótula. A Kênia diz o seguinte: o problema dali para. Que ela diz aqui que não flui na ponte, é isso? Vai ter toda uma mudança ali e não vai resolver, porque o problema não está nesse local e sim para frente do posto em diante. Ah, entendi. Ela diz que adiante do posto ali, sentido Joaçaba, na Avenida 15 de Novembro, né, acaba trancando devido ao trânsito do centro. Concordo com você, Kênia. Tem esse problema ali também, tem que ser pensado. Ou seja, flui durante a rótula, mas para quem entra ali a sentido ir ao centro de Joaçaba, acaba que o trânsito afunila ali naquele local, né? O Claudionor diz o seguinte: o ponto mais à frente para quem sobe para o bairro Santa Teresa, aí os ônibus teriam que sair da rótula, mudar o seu itinerário, não sei se funciona muito nesse sentido aí. A Roseli Duarte: sou de Florianópolis e todo ano vou aí, me ajudou muito essa notícia, que bom, Roseli, estamos ajudando aí para o pessoal de fora, né, que vem a Joaçaba e que acaba vendo essa mudança, né, e não chega aqui e é pego de surpresa. Assista Sodré: toda mudança gera desconforto, mas o ser humano é autoadaptativo. Isso é só ter um pouco mais de atenção, não tem segredo, está bem sinalizado, adorou a mudança. O David Pegoraro, meu amigo David: mudanças são necessárias, porém alguns desconfortos vão acontecer, vale a iniciativa sempre. Que bom, o pessoal está tendo aí a consciência de que é preciso alguma mudança de fato, né? Não tem como saber se vai dar certo sem realizar as mudanças, sem testar, sem ver quais são as dificuldades, quais são os problemas que acontecem. E a gente acredita aí, com o passar do tempo, de fato, né, nós tenhamos aí o aprimoramento por parte da prefeitura, por parte da comissão de trânsito. E como eu disse, essa história de rótula, ela não é de agora. Eu cheguei aqui em Joaçaba no ano 2000, né, no começo desse século. E o que acontecia? Já naquele tempo, me lembro da administração do Armindo, foi feito um projeto, foi gasto bastante, depois veio uma mão, foi comentado sobre essa rótula: ah, mas gasta muito. E a administração de Joaçaba, desse ano, de Diocles, disse: não, vamos fazer. Né? Fizeram, estão testando, então não é um projeto novo, né? É algo que há muito tempo já vem sendo pensado, já vem sendo estudado aqui em Joaçaba. E agora foi colocado em prática, gente. Aliás, uma coisa que eu tenho para dizer é o seguinte: o trânsito, ele não vai ser só resolvido com colocação de rótulas, com mudança de faixas, com colocação de semáforo. O trânsito vai ser resolvido no momento que nós, usuários, no momento que nós, motoristas, nos conscientizarmos que nós fazemos parte. Joaçaba não é uma cidade para você correr, as ruas são estreitas. Então Joaçaba é uma cidade para a gente andar com muita tranquilidade, com muita calma. Não adianta, o trânsito vai congestionar em alguns momentos. Mas o que eu estou falando aqui, de constatação que a gente viu nesse local, até agora é que o trânsito está fluindo. É um local de convergência e dificuldades, né? Principalmente ali quem vem de Ervaldo Oeste, quem vem de Luzerna, acaba trancando muito. Então nós temos que ter paciência nesse local, temos que ter a tranquilidade para observar essas mudanças. A Gigi diz o seguinte aqui: a verdade mesmo é que haja uma boa sinalização e as mudanças são sempre inovação e crescimento. Concordo com você, Gigi, a gente espera aí que realmente os nossos motoristas acabem tendo essa consciência, acabem tendo essa tranquilidade, porque afinal de contas, se a gente não testar, se a gente não ver como são essas mudanças aí, no fim das contas, né, a gente não vai saber se foram benéficas ou não e se, de fato, seria necessária uma mudança como essa, uma mudança desse tamanho no nosso trânsito. Bom, são 10 horas e 49 minutos, vamos registrar aqui a Aline: ficou muito bom, basta os motoristas serem respeitos uns aos outros. Claudionor Paula: o ponto para quem vai ao centro na frente da antiga rodoviária, é a sugestão dele. E é interessante que as pessoas vão opinando aí, com certeza o pessoal da nossa comissão de trânsito, da nossa administração, está acompanhando aqui e vendo todas essas sugestões que ficam registradas dos nossos leitores, dos nossos seguidores.
Muito bem, 10h49, nós vamos terminando por aqui a edição de hoje do Live News, que fica disponível para você aqui no nosso Facebook. Você pode acompanhar a qualquer momento, quando você quiser, todos os programas que nós já exibimos e também lá no portal Éder Luiz, todas as informações, se você está chegando agora na transmissão, daqui a pouquinho já fica disponível. Um ótimo começo de semana a todos, voltaremos amanhã com mais um Live News. Um grande abraço. A JRC Informática atua há mais de 13 anos no mercado de tecnologia, com as melhores marcas. Toda a linha de móveis e cadeiras para escritórios. Vendas de servidores, computadores, notebooks e impressoras. Linha completa de acessórios para games, com montagem e personalização do seu PC para jogos. Assistência técnica especializada, representante autorizado, MHNet Telecom, com internet fibra ótica para Joaçaba e Ervaldo Oeste. JRC Informática, soluções em informática para facilitar sua vida.